E aí pessoal, bora para mais um vídeo aí. Estilão aqui, mais outro. Olha o que tá fazendo aqui, ó. O cliente relata do barulho da porta. Tá vendo aí, ó? Nós vamos desmontar o forro aqui, né? Pra saber o que tá acontecendo, né? Porque a gente não sabe sem desmontar o forro, né? Muita gente me pergunta, como é que desmonta um forro de porta? Não tem segredo. Você vai precisar de uma Allen 5, uma espátula, né? E uma Phillips. Porque você vai tirar, ó, 3 parafusos Phillips aqui embaixo. Opa, aqui embaixo, ó. E aí, aqui esse acabamento, você puxa ele pra cima, ele solta. Esse aqui já tem um tidal já que eu instalei pra ele. E soltou, você vem aqui e solta mais outro parafuso que tá ali, ó. Um Allen 5 com a espátula de plástico. Quem já mexeu aqui, né, ó, como vocês podem ver ali. Com a espátula de plástico, você tira aqui desse acabamento aqui e o outro acabamento aqui, né, que vocês podem ver aqui, ó. Vou soltar aqui os acabamentos e depois mostrar para vocês o segredo para tirar o forro, porque muita gente tira o forro de jeito errado, né. Eu vou mostrar para vocês aqui para nós ter acesso à parte de trás. O forro já tá todo solto, né. Agora aqui o esquema aqui soltar aqui, né, antes de tudo. Deixa eu soltar ele aqui rapidinho. Para soltar ele, gente, isso aqui, ele é bem prático, ó. Tá vendo aí, ó? Sempre desse lado aqui, da porta esquerda. Desse lado que tá aqui a travinha. Fez isso, já solta ele. E aí, soltar ele aqui rapidinho. Já soltei. O esquema aqui é sempre como? Você puxar a porta, forro de porta aqui por baixo, ó. Você tá vendo que ele tem as travas lá, ó. Então, seja, você vem puxando ele aqui por baixo, ó. Você consegue destravar o forro inteiro, ó. E aí, ó, destravei o forro inteiro. E agora aqui na hora de tirar, o forro não pode fazer isso aqui, ó. Aqui soltou, né? Aqui você faz o que? Você apoia a mão aqui embaixo aqui, ó, e levanta ele junto com a régua. Tá vendo aí, ó? Levantou junto com a régua, forro já tá fora. Tá vendo aí? Aí a gente já tem acesso à máquina, né? Então, bora soltar só o cabo de aço aqui da trava e colocar o forro aqui no canto e saber o porquê tá fazendo estralo. Já tá aqui solto. Olha só, uma coisa que eu percebi aqui, ó, não sei se consegue captar pela câmera, essa parte aqui, ó, que ele faz, ó, vocês viram aí, ele fica pulando. Então, ou seja, ele não pode estar bem centralizado, né, bem encostando na engrenagem lá atrás, porque alguém já mexeu, porque tem um parafuso 10 aqui, ó. Então a gente vai soltar aqui e vamos saber o que está acontecendo aí por trás ali, né. Olha só onde está o problema, pessoal. Tá vendo aqui, ó, tem umas borrachinhas que vai aqui dentro, ó. Elas pelo jeito já eram, então ou seja, soltar a engrenagem aqui. E aí a gente vai saber se a gente consegue achar só esse reparo aqui dessas borrachas, né. Tirei, olha como é que tá a borracha aqui, ó. Ou seja, tentar achar outro, mas creio que você vai achar só o reparo, né, que é essa peça que tá aqui na minha mão aqui, ó. Tô balançando, né, junto com essa borrachinha, né. Então vamos ver se a gente consegue achar, né. Ver se acha em autopeça aqui perto. Se não achar, pelo jeito vai ser só o Mercado Livre, né. Então vamos lá atrás da peça. Eu comprar a borracha lá, eu coloquei ele aqui para vocês poderem estar vendo, ó. Vidro fechado, baixei o vidro. Olha lá, ó, forçando para ele descer, ó, parou o barulho, vocês viram? Né? Só que tem um problema. Mas por que você deixa sem a borracha? Olha o barulhinho que vai ficar fazendo na hora de subir, ó. Então o cliente não vai gostar. Fez o barulhinho, na hora de baixar, ó, dá tipo de um crack, né, no caso, né? Tipo da engrenagem, que ela acaba se mexendo porque tá sem as escoras dela, né? Olha aí, ó. Tá vendo esse barulhão seco aí, ó? Ó. É porque tá sem a borracha, então nós vamos comprar a borracha para não ficar esse barulho, né? Aqui, ó, a borracha, comprei. Pra quem fez a da referência aí, ó. Sabe quanto essa borracha aqui? R$15, pessoal. Se o cliente levar para outra pessoa, ia condenar a porta dele inteira, né? Que nem andam condenando aí.
escuta o barulho e fala, ixi, é cabo de aço, já era, solta a porta, né? Nem desmonta e nem olha para saber o porquê, né? Então, procure um profissional mesmo, viu? O cara que vai chegar e falar assim, ó, tem que desmontar para ver. Aí você vai ter certeza que o cara vai procurar onde está o defeito. Não vai chegar já falando, ixi, solta a porta. Ih, já era o cabo de aço. E o barulho é só a borracha. Tá aqui a borracha, paguei R$15. Total de mão de obra aqui, já com a peça, vai sair R$60. Pra vocês terem noção, que é o preço que eu cobro. Então, ou seja, se é para outra pessoa aí, para ver, ia falar que é uma porta, cobrar 400 pau. Ah, é o cabo de aço, já era, só outra porta também, né, 300 conto, né, então, fique de olho onde vocês levam, cara, né, e tá aqui, ó, defeito a borracha, paguei R$15 e já vou trocar ela, e aí já era o barulho aqui da porta do carro do cliente. Borracha nova no lugar, só montar o acoplamento, né, antes que alguém pergunte, ah, como é que solta aqui? Tem vídeo no meu canal mostrando isso aí, beleza? Esse aqui já estava quebrado porque alguém já trocou, né? E não fui eu, né? Então, bora montar o restante aqui e vocês vão ver que vai sumir o barulho. Aqui, ó, já montado. Bora terminar de montar o restante no lugar aqui, aí vocês vão ver como é que vai ficar. Ó, montado. Vai aqui fechando a porta, o vidro, quer dizer. Vendo aí, ó. Aqui, ó, que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo aí, que ele estufava pra fora, né? Jogava a par do meio aqui e jogava pra fora. Olha aí agora, ó. Não joga mais, então, ou seja, problema já resolvido, né? Se é outro lugar, né, ia querer cobrar uma porta da pessoa, né? E aqui a borracha gastou R$15, com mais a mão de obra vai ficar tudo R$60, né? E tá aí, né, para vocês que sofrem com isso aqui, né? Leva para alguém, aí alguém vai lá e fala, ah, já era, né? Então já mostrei para vocês o segredo para tirar o forro, né? E para ter acesso aqui ao motor e como ver se é ele ou não que tá fazendo barulho, beleza? E agora eu vou montar ele aqui. É para montar, não tem segredo, mas vou mostrar para vocês. Para montar a porta, primeiro encaixa isso. Vocês vão ver aqui, ó, que tem a valetinha. Essa valetinha aqui, ó, esse negócio aqui do meio aqui, ó, sabe? Isso aqui, ó, ele encaixa na flange da porta aqui, ó, assim vocês estão vendo, ó. Aí vocês tomam cuidado só com o pino, para vocês não acabar enganchando o pino nessa trava aqui, ó. Então, e antes de vocês pôr o forro de porta, né, não esquece de pôr também a presilhinha do puxador aqui, ó. Colocou aqui, ó, empurra aqui para travar, travou, ele trava aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Travou, já era. E agora a gente vai montar aqui, mas não tem segredo. Pega aqui o forro de porta assim, ó, passa primeiro o pino, né, gravando com a mão e querendo pôr já fica difícil. Mas vocês vão ver aqui, ó. Passou o pino aqui, ó. Já era. Ele não vai enganchar ali na presilha. Aí vocês fazem isso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Levanta o forro aqui, que ele automaticamente, ó, você vai conseguir encaixar ele lá. Encaixou, né? Aí vocês vêm aqui e mostrar pra vocês aqui. Vou encaixar aqui e mostrar pra vocês. Encaixou ele, vem no jeitinho brasileiro, né? Você vem aqui e faz assim, ó. Esses acabamentos assim, só encaixa assim. Ali soltou, não tem problema, eu encaixo aqui de novo, né? Então fica a dica aí pra vocês na hora de pôr isso aqui. Primeiro põe a canaleta, pra depois vir batendo ele. Só dá o jeitinho brasileiro aqui que ele encaixa. Depois de encaixado aí que nem vocês viram, deixa eu pôr o acabamentinho que tá aqui. Pronto, depois de encaixado, vocês vêm colocando de novo os parafusos, que vai um aqui, mas antes de mais nada, não esqueça de jogar o fiozinho aqui, ó, do botão do vidro elétrico e do acendedor aqui pra fora. Depois que você encaixa aqui com a presilha tudo certinha, ele aí mesmo assim ainda fica fixo, mesmo sem eu ter parafusado, como vocês estão vendo aí. E agora aqui é só parafusar e aí já era, né, finalizado o serviço. Beleza? Não esquece de compartilhar o vídeo, né? Se inscrever no canal, né? Pra dar uma força aí. E valeu!